E aí, Rossi? E aí, como é que está? Beleza, cara? Beleza, Tranquilo? cara. Tá tranquilo. Quero dizer que eu fui percussor na imitação do Fred Mascarenhas, ó. Eu amo meu filho, minhas filhas. Eu tenho 2 filhos. Uma é Amora e outra é Ped. É o Ped Amora. É interessante essa. Então lê um trocadilho aí pra mim. Vou ler então. Qual a animação preferida do Michael Jackson? Animação preferida do Michael Jackson? Caramba, eu não sei. Pop Esponja. Já tá indo aqui. O Marcos,